pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo aí a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, pessoal, vou estar fazendo um projeto aí, nunca feito aqui no canal, que é uma bandeja aí de palitos. Então, se você curte esse tipo de projeto e acompanha mais esse vídeo, convido também, se você não é inscrito ainda, se inscreve aí no canal. E se você já é inscrito, deixa o like aí, porque o YouTube só está mandando notificação para quem deixa like aí nos vídeos. Então, bora aí para mais um projeto. Thank you.
pessoal, esse foi o projeto de hoje. Nós chegou aí ao fim de mais um vídeo. Eu usei aqui, pessoal, no projeto aqui a cola UD 3, que tem uma vantagem aqui que a fruta, quando ela vai madurando, ela pode soltar algum sorinho aqui e vai precisar de estar lavando a fruteira. Então essa cola aqui é resistente à água. Então é uma cola também que pode ter contato aí com o alimento. Então eu recomendo aqui vocês fazerem esses trabalhos que pode ocorrer de precisar de lavar, e vai ser o caso aqui. Você está usando esse tipo de cola aqui. Então eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo da empresa Dry Leves, o site do e-commerce aí, para quem quiser desejar adquirir a cola e a UD 3. Quem trabalha com marcenaria, tábuas de corte, luteria e carpintaria no geral, é essa cola aqui que é a ideal para estar usando. Então tem também um cupom de desconto, que é Valdeon5, que te dá o desconto aí de 5% aí, nas compras. E também quem tem seu departamento comercial e quiser revender os produtos, vou deixar aí na descrição do vídeo o telefone aí do departamento comercial da Dry Leves. Então, pessoal, tá aqui o projetinho que eu fiz para mim mesmo aqui. Então, usando aquele pallet, o acabamento aqui eu dei com óleo. Então, vocês podem estar usando aqui o óleo mineral ou um azeite de oliva. Então, aqui eu vou passar as medidas. Embaixo, na parte de dentro, que foi aquele, que era a primeira pecinha que eu fiz, que foi o fundo, ficou com 25 por 36 por dentro, a parte interna. E aqui em cima, aqui, ó, por fora, tá com 31,5 por 42. E ficou aqui com 12,5 de altura na parte externa. E na parte interna ficou com 9 centímetros. Então, esse foi o projeto. Se vocês gostou do vídeo aí, deixa o like de vocês. E se você é novo aqui no canal agora, eu te convido a inscrever no canal aí. Eu faço vídeo aqui toda semana. Então, se você está chegando agora, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para que você não venha perder os próximos vídeos. Então, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.